Olá, galera! Meu nome é Rodrigo Martelli, professor de História da Rede Cromos de Ensino. Nós vamos resolver agora a questão número 58 da prova amarela. Vamos lá? Galera, a questão 58 é uma questão que trabalha o início da Idade Moderna e o finalzinho da Idade Moderna e início do mundo contemporâneo. Vai trabalhar as ideias mercantilistas de grande intervenção do Estado na economia, né, de muitos monopólios reais, régios. E também vai trabalhar um texto de Adam Smith, que já propõe né, o livre mercado, a livre iniciativa, a não intervenção do Estado na economia, um Estado mínimo. Né? Então vamos lá: texto 1, um, primeiramente. A centralização econômica, o protecionismo e a expansão ultramarina engrandeceram o Estado. Embora beneficiassem a burguesia incipiente, né? Nascente. Então, o texto 1 um está falando aí de monopólios régios, daquele período ali né, do mercantilismo, de grande intervenção do Estado na economia, né? O capitalismo comercial da época da colonização da América e das próprias grandes navegações. E aqui já fala no próprio texto: mercantilismo, né? Intervenção total do Estado na economia. Bom, o texto 2 já é de Adam Smith, o famoso A Riqueza das Nações. Obra clássica do liberalismo. Vamos lá no texto 2. As interferências da legislação e das práticas exclusivas restringem a operação benéfica da lei natural na esfera das relações econômicas, um pensamento liberal de Adam Smith. Né? Vamos lá então agora para a pergunta. Entre os séculos XVI e XIX, diferentes concepções sobre as relações entre Estado e economia foram formuladas. Tais concepções associadas a cada um dos textos, confrontam-se, respectivamente, na oposição entre as práticas de... Vamos lá, letra correta, letra B de bola. Defesa dos monopólios régios, monopólio real, né? o monopólio do rei na época do mercantilismo, ele tinha o um monopólio da venda dos produtos, que ele passava para a iniciativa privada, né? para a burguesia, e apoio à livre concorrência. É a ideia do Adam Smith no texto 2, a riqueza das nações, né? O mercantilismo é o liberalismo. Beleza?